Você sabe como é feito um pneu? Ele é feito por pessoas comprometidas e responsáveis pelo crescimento de uma nação. Uma nação que produz, que está sempre em movimento e que busca inovação e segurança cada dia através da tecnologia e altos padrões de qualidade. Cada uma dessas pessoas tem uma grande importância para todos nós e você vai descobrir por quê. Essa é a Titã. Uma grande história começou assim. No início dos anos 80, a Electric Wheel foi adquirida pelos senhores Joseph Tannenbaum e Maurice Taylor, transformando-se em Titan Wheel International, cuja produção de pneus em Des Moines, Iowa, Estados Unidos, resultou na aquisição do negócio de pneus agrícolas da Goodyear nas Américas do Norte e Central, expandindo-se para toda a América Latina em 2011 com a fábrica São Paulo, a primeira fábrica de pneus do Brasil, inaugurada em 1939 para atender o mercado dessa região. Atualmente, a Titan conta com fábricas nos Estados Unidos e Brasil, um patrimônio histórico que hoje abre espaço para um novo momento, o Momento Titan. Na Titan, a qualidade e a segurança estão presentes em todas as etapas do processo de produção dos pneus, seja na seleção criteriosa da matéria-prima de fornecedores qualificados, no investimento cada vez maior em tecnologia, pesquisas e padrões de controle, ou no correto armazenamento e transporte do produto. Tudo isso para atender e exceder o alto nível de exigência de nossos clientes. Por esse motivo, nossa fábrica está sempre se modernizando, em sincronia com a evolução do mercado. Nosso trabalho também é fundamental para assegurar a eficiência e o desempenho de equipamentos para variadas tarefas agrícolas e de transporte, oferecendo resistência, durabilidade, um produto que contribui para o fortalecimento da produção rural. Sem falar no sustento de inúmeras famílias. Temos orgulho de fazer parte desse crescimento e fazemos questão de que essa evolução se estenda a nossos colaboradores e clientes, motivando quem veste nossa camisa com tanta dedicação, criando programas de integração, conscientização, qualidade e prevenção de acidentes. Desse modo, fortalecemos a saúde do ser humano e também a do meio ambiente com ações autossustentáveis. Como você viu, fazer parte do time Titan é mais do que pertencer a uma equipe, é fazer parte de uma cadeia que é essencial para a produção do pneu e que faz todo esse progresso continuar em movimento, com novas necessidades e soluções, sem deixar de olhar para outras ideias e possibilidades. Titan, a qualidade do seu negócio tem essa marca. Resistente, confiável, feito para durar.